Olá pessoal, vamos agora desenvolver alguns exercícios referentes à aula Escalas Termométricas. Vamos lá? Muito bem, primeiro exercício. A temperatura cuja indicação na escala Fahrenheit é 5 vezes maior que a da escala Celsius é. Bom, aí nós temos cinco alternativas, né? Para a gente resolver. Vamos analisar esse enunciado. Diz o seguinte: a temperatura, cuja indicação na escala Fahrenheit é 5 vezes maior. Alguma coisa que é 5 vezes maior do que a outra. Então, Fahrenheit é igual a 5 vezes Celsius. Então, para começar, eu já tenho que iniciar com essa relação. Então, vamos lá. Eu coloquei exatamente dessa maneira. E eu coloquei do lado, aqui do lado, para a gente poder lembrar da relação que nós estabelecemos na aula que nós falamos sobre escalas termométricas. Bom, mas no exercício, ele diz exatamente aquilo que eu representei aqui, ó. A temperatura cuja indicação na escala Fahrenheit é 5 vezes maior que a da escala Celsius, então eu represento dessa forma. Teta Fahrenheit é igual a 5 vezes teta Celsius. Teta por quê? Porque eu não sei o valor. Eu vou descobrir o valor, né? Muito bem. Então agora, o que que eu vou fazer? Olhem. Eu tenho uma relação Fahrenheit-Celsius. Em algum momento o problema cita Kelvin? Não. Então, eu vou ignorar isso aqui. Eu vou estabelecer a seguinte relação que nós estudamos na aula referente a escalas termométricas. Então, o que que nós temos agora? Nós temos o seguinte. Uma igualdade que nós estabelecemos no início, a partir do enunciado, e uma outra relação que é utilizada para que a gente possa fazer a conversão dessas escalas. Muito bem. Olha, qual é a ideia? A ideia é que se eu tenho o valor θ Fahrenheit, o valor em Fahrenheit ele foi fornecido. Embora não seja uma constante, mas eu tenho que θ Fahrenheit é igual a 5 vezes θ Celsius. Então, no lugar de θ Fahrenheit, o que que eu vou fazer? Eu vou substituir. No lugar de θ Fahrenheit, eu coloco 5 vezes θ Celsius. Então, eu faço essa substituição. A partir dela, eu não tenho mais Fahrenheit. Agora, olha, eu só tenho teta Celsius. Agora é matemática, né? Agora é uma questão de matemática. Então, para resolver isso, o que que a gente faz? A gente multiplica cruzado. Se eu tenho 9 vezes teta Celsius, 9 teta Celsius. Agora eu vou pegar o 5 e vou multiplicar por 5 teta Celsius menos 32. E aí eu quero chamar a atenção de vocês para o seguinte, um erro muito comum é que às vezes a pessoa pega esse 5 e multiplica apenas por 5 vezes teta Celsius, esquece do menos 32. Eu tenho que multiplicar pelos dois valores. Então, multiplicando 5 vezes 5, eu tenho 25 teta Celsius menos 5 vezes 32, 160. E aí eu continuo com a matemática. Na sequência, o que que eu vou fazer? Eu vou isolar o θ Celsius. Então, eu pego esse 25, que está desse lado aqui, e vou passar para o outro lado. E aí o que que eu tenho? Eu tenho 9 menos 25. 9 menos 25 menos 16, porque esse 25 ele estava com mais. Quando ele passou para o outro lado, ele passou com um valor negativo. Então eu vou ter 9 menos 25 menos 16 teta Celsius é igual a menos 160.
agora continua ainda com a matemática. E aí, para a gente poder desenvolver isso aqui, eu posso multiplicar por menos 1, para poder eliminar o sinal negativo, e eu vou isolar o θ Celsius. Isolando o θ Celsius, eu tenho que o θ Celsius é igual a 160 dividido por 16. E 160 dividido por 16 vai ser igual a 10 graus Celsius. Então, a nossa alternativa correta é a letra E. A temperatura cuja indicação na escala Fahrenheit é 5 vezes maior que a da escala Celsius é 10 graus Celsius, como nós acabamos de desenvolver. Muito bem, vamos fazer mais um exercício para a gente praticar mais um pouquinho e ver como é que isso é cobrado nos vestibulares, né? Então vamos lá. Segundo exercício. Um termômetro de mercúrio apresenta no ponto de fusão da água uma coluna de 20 milímetros de altura e no ponto de ebulição, 80 milímetros. A uma temperatura de 92 graus Fahrenheit, a coluna de mercúrio desse termômetro em milímetros é igual a quanto? Bom, aqui eu tenho 4 alternativas. Para a gente poder resolver esse problema, a gente vai ter que fazer um desenho. Um desenho que represente a solução desse problema. Então, eu até recomendo você dar uma pausa no vídeo e tentar fazer esse desenho em função desses elementos que o problema oferece. Por exemplo, ele diz aqui, ó, um termômetro de mercúrio. Então, você pode fazer um desenho aqui de um termômetro de mercúrio. No ponto de fusão, vocês se lembram, ponto de fusão embaixo, o ponto de ebulição em cima. Então, no ponto de fusão da água, uma coluna de 20 milímetros. Então, o ponto de fusão aqui, ele vai representar aqui uma altura de 20 milímetros. E no ponto de ebulição, que é a parte de cima, 80 milímetros. Então, eu tenho uma coluna, dois pontos de fusão e de ebulição, com os valores correspondentes a 20 milímetros e 80 milímetros. E aí ele continua. A uma temperatura de 92 graus Fahrenheit, então seria interessante eu criar uma segunda coluna aqui que representasse o que? A escala Fahrenheit. Ele diz que a uma temperatura de 92 graus Fahrenheit, a coluna de mercúrio desse termômetro em milímetro é igual a quanto? Então, se eu criar um segmento aqui paralelo a esse outro segmento inicial, que representa esse termômetro de mercúrio, eu vou encontrar o correspondente aos 92 graus Fahrenheit. Então, pausa o vídeo e tenta construir essa figura que possa representar essa relação. E daqui a pouquinho a gente volta, ok? Muito bem? Então vamos lá. Ficou assim, ó. Vamos ver se essa figura está condizente com o que você pensou. Olha só, o que eu fiz aqui? Vamos repetir a leitura do enunciado. Ó. Um termômetro de mercúrio apresenta no ponto de fusão da água uma coluna de 20 milímetros de altura. Então eu tenho aqui, ó, um termômetro de mercúrio. Eu tenho aqui dois pontos, eu tenho um ponto de fusão e eu tenho um ponto de ebulição. Ele diz que nesse ponto de fusão, ó, no ponto de fusão da água, uma coluna de 20 milímetros. Então, esse pontinho aqui, ó, tem uma altura de 20 milímetros. E no ponto de ebulição, 80 milímetros. Se eu tenho aqui o meu ponto de fusão, eu tenho aqui o ponto de ebulição. E esse pontinho aqui, ele representa que altura? 80 milímetros. Muito bem. Então, eu coloquei aqui, já desenhei o meu termômetro de mercúrio. E aí ele continua. A uma temperatura de 92 graus Fahrenheit, foi quando eu sugeri que vocês construíssem um segmento paralelo que representasse um termômetro na escala Fahrenheit. Ele diz, vamos imaginar que esse ponto aqui corresponda aos 92 graus Fahrenheit.
a coluna desse mercúrio, ou melhor, a coluna de mercúrio desse termômetro que está aqui, ó, em milímetro é igual a quanto? Ele quer saber o seguinte, olha, se nesse ponto aqui eu tenho 92, se eu traçar um segmento aqui, ó, eu vou achar um ponto H nesse meu termômetro de mercúrio. Então, qual é a altura correspondente aos 92 graus Fahrenheit? Então, eu utilizei, como na matemática a gente costuma fazer, usei a letra H para representar a altura. Eu quero descobrir qual a altura. Muito bem. Eu não sei se você conseguiu fazer essa construção, né? Mas eu acho que o que dá mais trabalho foi fazer isso aqui. A partir daí, eu vou pedir para você dar uma pausa no vídeo e tentar desenvolver. E eu vou dar uma sugestão para você. Como é que você vai resolver isso aqui? Lá na nossa aula, que nós demonstramos aquela relação final de conversão entre as escalas, Celsius, Fahrenheit e Kelvin, nós desenvolvemos algo semelhante a esse que vocês estão vendo aqui. E aí nós usamos o Teorema de Thales para resolver. E aqui vocês vão fazer a mesma coisa. Então, dá uma pausa no vídeo, dá um tempo, tentem desenvolver e depois vocês voltem e confiram com a minha solução. Ok? Muito bem, estamos de volta. Olha, aplicando o Teorema de Thales, eu vou estabelecer o seguinte, olha, eu tenho aqui um segmento menor, que eles são correspondentes, ou seja, essa altura aqui é igual a essa, esse segmento é igual a esse, e eu tenho que esse segmento maior aqui também é proporcional a esse. Muito bem, a partir daí o que, que eu faço? Eu vou e aplico a relação. Esse segmento aqui, ó, amarelinho, ele corresponde ao quê? Ele corresponde a H menos 20. H menos 20. Sobre 80 menos 20. Que é a distância correspondente a esse segmento, essa altura aqui. Ó. Já do outro lado, eu tenho o quê? Nesse segmento menor, aqui, ó, daqui até aqui, eu tenho o quê? Eu tenho 92 menos 32. Nesse segmento maior, eu tenho o quê? 212 menos 32. Bom, agora, pessoal, é só resolver a parte matemática da coisa, né? Então, o que a gente vai fazer aqui? Em primeiro lugar, vamos resolver isso aqui, né? 80 menos 20, 92 menos 32, 212 menos 32. Então, vamos lá. Eu sugiro você que dê uma pausa no vídeo e tente desenvolver isso aí. Depois você volta para conferir, tá ok? Então vamos lá, você resolveu, vamos ver se ficou assim, ó. H menos 20 sobre 80 menos 20 é igual a 60, 92 menos 32 é 60, 212 menos 32 é igual a 180. Muito bem, o que, que eu posso fazer aqui agora, pessoal? Bom, eu tenho várias maneiras, né? Mas eu posso já começar simplificando isso aqui, ó. 60 e 180, se eu dividir isso por 10, o que, que eu vou ter? Eu vou ter o quê? Eu vou ter 6 aqui e 18, né? Muito bem. E aí, nesse ponto, o que, que a gente pode fazer? A gente já pode multiplicar cruzado, né? Bom, eu posso fazer o seguinte. Para facilitar o meu trabalho, eu vou fazer o seguinte, eu vou apenas pegar esse 6 aqui e vou multiplicar pelo 60. E vou deixar o restante como está. Se eu pegar esse 6 e multiplicar por 60, eu vou chegar a quanto? Eu vou chegar a 6 vezes 36. 6 vezes 60, 360. Então, eu tenho aqui, ó, H menos 20 é igual a 6 vezes 60, 360 sobre 18. E aí? E aí, pessoal? Para a gente poder terminar, o que, que a gente faz? Bom, eu posso pegar esse 360 e dividir por 18, não posso? Se eu tivesse 36 dividido por 18, não seria 2? 360 dividido por 18, 20. Bom, H menos 20 é igual a 20. Aí eu tenho que isolar esse H.
tenho que deixá-lo sozinho. Vou pegar esse menos 20 e jogo para o outro lado. Ele estava subtraindo, vai passar somando. Então, vai ficar igual H igual a 20, que é o 360 sobre 18, menos, ou mais 20, né? Que eu peguei esse menos 20 e passei para lá somando, ficou mais 20. A resposta vai ser 40, ou seja, H é igual a 20 mais 20 é igual a 40 milímetros. E é a resposta final desse exercício. Vamos verificar? Vamos lá. Um termômetro de mercúrio apresenta no ponto de fusão da água uma coluna de 20 milímetros de altura. No ponto de ebulição, 80 milímetros. A uma altura de 92 graus Fahrenheit, a coluna de mercúrio desse termômetro em milímetro é igual a 40 milímetros. Ok? Muito bem, pessoal, essa foi a solução. Espero que vocês tenham acertado. Sugiro que vocês retornem o vídeo, refaçam os exercícios para aprimorar, né? Aí a sua habilidade nessa conversão de escalas, ok? Um forte abraço e bons estudos!